cara jogou a garrafa bem aí, mano. Praça, né? Tem lixeiro por aqui, entendeu? É da Universidade Federal e a gente está fazendo um trabalho para ver a reação das pessoas a esse tipo de atitude. Lixeiro bem pertinho, o cara joga a garrafa. O que que custa pra botar bem no lixo? Eu tive ignorante. Pensa que. Não joga no lixo. Só pensa que. Sei lá. O que você faria se você visse alguém jogando lixo na rua? O que eu faria? Eu falaria pra ele que o lugar de lixo era no lixo, não no meio da joga em qualquer lugar. Você já viu alguém fazer isso? Sim. Com muita frequência? A senhora já jogou lixo na rua? Eu, assim que eu lembro, não. Porque pra jogar um lixo, eu observo se tem local onde eu colocar, eu coloco. Muito bem. A senhora faz coleta seletiva de lixo? Sim, em casa. Em casa, né? Pois, muitíssimo obrigada, viu? O que você faz quando você vê alguém jogando lixo na praça? Eu pergunto pra ela se ela tá em casa. Isso aqui é um lugar de todos, né? E daí eu tenho que manter limpo pra você manter limpo pra mim. E preservar, né? É isso que eu faço. Você vê com frequência muitas pessoas jogando lixo na rua? Algumas, ó. Inclusive... muitas pessoas daqui, né, cara, que moram aqui, você vê que é daqui, feirantes, assim, que trabalham aqui, o cara vai aí, dispensando no lugar, e tem lixeira novinha agora, bonitinha, né, mas a galera não, pensa que não faz diferença ali, um papelzinho de bala, mas faz, né, cara, não faz diferença uma folha, que daqui a pouco vai chavar uma bituca de cigarro, uma faia. As pessoas sempre esperam do governo, né? Pô, mas calma aí, é um direito. Assim, se cada um fizer uma parte, sua parte, né, mano? O governo já não tá fazendo mais nada por nós, estão roubando, né, cara? E daí você vai esperar pelo governo ainda? Claro, vai morrer no meio do lixo. Não, tem que fazer exatamente.